rapaz! Pá, meu bom rapaz! Hell no fight, baby! Tito tight, Tiven! Tito tight, Titen! Todo pai, você também tá mordendo, seu trouxa. Peraí. Não, tá tudo bem. Ah, que você trouxa. Como é que eu vou terminar? Vem, rapaz. Vamos lá. Ah, beleza. Eita. Bom. Traga essa tromba. Amo. Vai machucar. Ah, é. Tá bom, tá? Toma, cadê? Rápido. Mas toda vez, tu. Ibi. Larga. Larga, você vai machucar. Você vai machucar o. Vai ver. Aí.